Olá, voltei. Então, gente, como combinado, eu voltei para mostrar para vocês quanto que eu ganhei no mês no YouTube no mês de outubro, ok? E eu já vou dizer uma coisa: se você quiser saber quanto eu ganhei no mês de novembro, dá o joinha, porque se esse vídeo não tiver muitos joinhas, eu não vou voltar para falar quanto que eu ganhei no mês de novembro. Vocês vão ficar sem saber. E eu já adianto que no mês de novembro eu ganhei muito bem, obrigada. Ganhei bem. Mês de novembro o YouTube pagou bem. Então é isso. E eu queria dar um recadinho para as meninas que falam que assistem a publicidade. Fala, Lu, eu assisto a publicidade para te ajudar. Olha só, eu tô vendo que o YouTube tá tendo muitas publicidades de mais de 2 minutos. Meninas, não precisa vocês assistirem a essas publicidades do início ao fim. Se for uma publicidade muito longa, 30 segundos que vocês assistirem da publicidade já é o suficiente. O YouTube já me paga, ok? Não precisa assistir os 2 minutos da publicidade. 30 segundos eu já recebo, ok? Então tá, então vamos lá. Eu vou mostrar para vocês quanto foi que o YouTube me pagou no mês de outubro. Olha só, aqui tá a data. Aqui é o número de visualizações, se eu não me engano. E aqui é o valor. Qual foi o valor que o YouTube me pagou? Tá dando pra ver? Tá, agora eu vou falar para vocês. Então vocês perceberam que o YouTube me pagou no mês de outubro 648 dólares. Vamos arredondar para ficar mais fácil? 650 dólares, o que foi menos do mês anterior, certo? E engraçado, e as visualizações? Eu tive 528 mil visualizações. Vamos colocar meio milhão de visualizações, 500 mil visualizações. O mês passado eu tive 400 mil visualizações e o YouTube me pagou mais no mês passado, mesmo eu tendo menos visualizações. Esse mês eu tive 100 mil, não chegou a ser 100 mil, mas foram quase 100 mil visualizações a mais que o mês passado e eu recebi menos mesmo assim. Vocês entenderam? Então vocês, quando eu falo que o YouTube não tem uma coisa exata, eu provo para vocês, porque depende muito do tipo de publicidade que tem no teu vídeo naquele mês, tá? Porque cada publicidade paga um valor diferente, então influencia muito o tipo de publicidade. Influencia se as pessoas assistiram à publicidade pelo menos os 30 segundos exigido pelo YouTube. Entendeu? É claro que quanto mais pessoas pularem a publicidade, menos eu ganho. E enfim, várias outras coisas influenciam. Mas é isso, eu vim aqui hoje mostrar para vocês quanto foi que eu ganhei no mês de outubro. Vocês viram, né? Não varia muito, então 650 dólares vai dar mais, não sei quanto, vai dar quase R$ 1.500, uma coisa assim, se eu não me engano. Ainda não recebi. Apesar que eu não sei, acho que quando esse vídeo for pro ar eu já vou ter recebido. Que como eu já expliquei para vocês, eu vou receber o mês de setembro e outubro junto, porque tem que esperar dar 1.000 dólares para eu receber, lembram, né? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não recebo nenhuma fortuna, mas pelo tempo de YouTube que eu tenho, pra mim é uma enorme quantia, porque quando eu comecei minha aventura aqui no YouTube, nunca passou pela minha cabeça que eu poderia ganhar dinheiro. Porque eu sempre ouvi as meninas falando que o YouTube se ganha 100 dólares por ano. Acredito que tem sim pessoas que ganham 100 dólares por ano. Não quer dizer porque eu ganho essa quantia, todas ganham. Não, não quer dizer. Tem quem ganha até mais que eu. Mas enfim, não é nenhuma fortuna, mas já ajuda sim, ajuda muito. E porque eu nunca nem pensei em receber. Tanto que eu comecei a monetizar meu canal só depois de 6 meses de YouTube. Eu não comecei no YouTube e já fui monetizando. Eu fui monetizar meu canal 6 meses depois. Então, assim, então faz 6 meses,
faz 6 meses que eu tô ganhando do YouTube praticamente. Então é isso, gente. Eu tô satisfeita. É, hoje eu já tô ganhando mais que isso e acho que é muito compensador. Pode se falar assim? Compensa muito, é muito compensador, porque para você fazer uma coisa que você gosta de fazer na tranquilidade da tua casa, e ainda poder ganhar com isso, é muito gratificante. Eu não tenho palavras. E por isso, mais uma vez, eu quero agradecer a vocês por permitir que eu ganhe esse dinheiro fazendo o que eu gosto. Obrigada, gente. Sem palavras para agradecer o carinho que vocês têm por mim. Sem palavras mesmo. Então, é isso. Um videozinho rápido. Foi só para mostrar mesmo, né? Vocês já sabem os detalhes. Não tem muito que ficar aqui prolongando. Então, dá o joinha se você quiser que eu volto com o vídeo de novembro, ok? Se não, não volto. Fica, também não tem problema nenhum, tá? Era isso. Até o próximo vídeo.